Galera, hoje eu vou preparar para vocês um bolo que é muito fácil de fazer, até porque se você não tiver batedeira, você pode usar o liquidificador, entendeu? E aqui eu vou usar 3 ovos, vou usar 2 xícaras de açúcar, 2 xícaras de farinha, entendeu? Farinha de trigo. Vou usar 2 colheres de sopa bem caprichada de manteiga, pode ser margarina também. Vou usar 1 colher cheia de leite ninho, 3 pitadinhas de baunilha. No final, vou usar também 1 colher de sopa de fermento e vou usar 2 copos de leite integral, ok? Temos o leite de coco aqui. Aí fica a gosto. Se você quiser usar o leite de coco, você elimina a baunilha ou uma coisa ou outra, ok? Que eu vou começar com os ovos, 3 ovos. Depois vou colocar 2 xícaras de açúcar. Vou bater só os ovos com açúcar. Em seguida vou colocar a farinha de trigo, ok? E em consequência eu vou vir com a margarina, o leite ninho e para finalizar com a baunilha e depois o toque final. Um fermento, ok? A minha vasilha já está aqui untada com margarina, bem bonitinha. O meu forno já está aquecendo a 180 graus. E no final eu mostro para vocês tudo como vai ficar este bolo, bem facinho de fazer, à moda paulista. Olha o símbolo. Até já. Fui. Acabei de bater todos os ingredientes. Já no liquidificador, tá tudo batidinho, tudo junto. Agora eu vou colocar na minha forma, entendeu? Já está untada. Meu forno já está bem aquecido, a 180 graus. E vamos a matérias. Olha que massa linda. Nossa, isso vai ficar uma delícia. Esse cafezinho da tarde com os amigos. Uma visita final de semana, muito fácil de fazer. Aqui eu vou levar no forno a 180 graus e vai demorar em média de 30 a 35 minutos, ok? Olha só, eu coloquei o fermento, ele vai dar aquela inchada boa e depois eu mostro para vocês como é que ficou esta delícia de bolo, ok? Até mais. Era, acabei de tirar o meu bolo do forno. Meu Deus do céu. O cheiro, o segredo é isso. Voltou uma delícia. Pronto para ser degustado. Muito fácil de fazer. Não suja muitas coisas. E você tem um bolo para degustar com colegas, familiares. Final de semana vem um amigo na sua casa. É rapidinho. Esse meu bolo passou 45 minutos, ok? Dependendo do seu fogo, do seu forno aí, do seu fogão, ele vai passar 35, 30 minutos. Mas esse meu pegou 45 minutos, mas ficou no grau, ok? Para vocês que fiquem, um ótimo dia. Fui! Não esqueça do símbolo.